Olha, isso só pode ser arte exclusivamente de Dan Ventura e os meninos. É a dancinha do bumbum de martelo. Assim, as meninas hoje em dia são um caso sério. Tá lançando no Arrocha a dancinha do bumbum de martelo. As novinhas hoje em dia são um caso sério. Tá lançando no Arrocha a dancinha do bumbum de martelo. Abre as perninhas, agache um pouquinho e leve a sério, mulher. Fata dancinha do bumbum de martelo. Pa, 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 pa. Bate no prego, bate no prego. Pa, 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 pa. Bate no prego, bate no prego. Pa, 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 pa. Bate no prego, bate no prego. Pa, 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 pa. Bate no prego, bate no prego. As meninas de hoje em dia são um caso sério. Tá lançando no Arrocha a dancinha do bumbum de martelo. As meninas hoje em dia são um caso sério. Tá lançando no Arrocha a dancinha do bumbum de martelo. Abre as perninhas, agacha um pouquinho, leva a sério, mulher. Faz a dancinha do bumbum de martelo. Pa, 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 pa. Bate no prego, bate no prego. Pa, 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 pa. Bate no prego, bate no prego. Pa, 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 pa. Bate no prego, bate no prego. Pa, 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 pa. Bate no prego, bate no prego. Que é isso, menina? Que ignorância mundial é essa? Isso é um martelo ou uma marreta? Faz um passinho, faz. Abre as perninhas, agacha um pouquinho e leve a sério. Faz o passinho do bumbum de martelo. Pa, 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 pa. Bate no prego, bate no prego. Pa, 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 pa. Bate no prego, bate no prego. Pa, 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 pa. Bate no prego, bate no prego. Pa, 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 pa. Bate no prego, bate no prego. Ô filha, deixa eu ver se esse martelo é original. Tô achando que esse martelo aí é contrabandeado, viu? Pa, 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 pa.